No vídeo de hoje, eu vou trazer mais uma proposta de maquiagem pro Natal pra você que não quer tanta coisa assim, mas também não quer ficar sem usar uma maquiagem, né? Então, fica aqui comigo pra segunda opção de make para o Natal. Bora? Ainda dá tempo, né, gente, de aprender uma makezinha aqui pra fazer aí pro Natal. Eu já tô com a pele pronta, tá? Pra adiantar nosso lado. E vou usar aqui esse corretivozinho da Dalla na pálpebra pra gente poder passar a sombra daqui a pouquinho. Eu vou usar esse tonzinho aqui de rosa em toda a pálpebra móvel. Ele é bem bonito. Vou usar um pincelzinho assim, bem grandinho mesmo. Eu vou preencher toda essa área. Pra gente passar um delineado ou um lápis preto mesmo, né? Na raiz dos cílios, já fica lindo. Eu gosto bastante dessas sombras assim. Mas a gente vai vir com essa proposta de fazer um delineadozinho aqui mais discreto, só que com uma sombra com brilho. Eu vou pegar um pincelzinho assim pequeno, de precisão, e vim com essa sombra aqui, ó, pra gente fazer esse traçado. Com essas sombrazinhas com brilho, costuma cair. Vou passar um pouquinho de pó aqui, ó, pra não me dar trabalho depois, né? E vem com ela até aqui no cantinho interno. Agora aqui embaixo eu vou voltar com o rosa clarinho e vou esfumar toda essa área. E agora bem na raiz dos cílios inferiores eu volto com a sombra mais escura. Já fiz do outro lado e vou usar essa mais clarinha para passar aqui bem em cima do arco da sobrancelha e fazer o pontinho de luz aqui no cantinho interno dos olhos. E agora vamos tirar essa sombra que caiu aqui. Não vou usar lápis nem delineador. E agora eu vou colar um cílio bem discretinho, ó, assim mais fininho. E se você não quiser colar o cílio postiço, não precisa. É só vir com a máscara de cílios direto. E agora eu venho com a máscara de cílios só pra unir o meu cílio com o cílio postiço. E nos lábios eu vou usar esse hidratante labial da Color Trend. Adoro esse efeito. E aí, gostaram? Eu espero que o seu Natal seja em família ou em amigos, não importa com quem, mas que seja com quem você ama e seja de paz, de amor, de companheirismo. A gente se vê no próximo vídeo. Até lá. Tchau.